A Prefeitura de Jaraguá do Sul, norte do estado, enviou um comunicado para escolas e centros municipais de educação infantil sobre o quê? Sobre uma doença que está acometendo as crianças da cidade. Casos de síndrome mão-pé-boca. Você já ouviu falar? Para mim, desconhecido. Por isso, a gente vai trazer agora a nossa Jade Limpo. As crianças, né, têm com mais frequência, tipo, explicar tudo sobre... Também vamos entender por que a preocupação de Jaraguá do Sul. É isso mesmo, a Prefeitura de Jaraguá do Sul, por meio da Secretaria de Saúde e alerta justamente, fala sobre essa crescente síndrome que vem acometendo a região de Jaraguá do Sul e principalmente crescendo, né? E a síndrome mão, pé e boca, para o pessoal de casa poder entender um pouquinho melhor, trata-se de uma infecção de origem viral altamente contagiosa, viu? Que se manifesta com lesões nos pés, mãos, boca, incluindo também bochechas e garganta, também lesões que podem ocorrer, viu? E é mais frequente justamente em crianças com menos de 5 anos de idade, embora possa afetar também os adultos. Inclusive, a secretária de Educação de Jaraguá do Sul gravou um vídeo exclusivo pra gente para falar um pouquinho sobre o assunto e emitiu alerta. Na data de ontem, né, na segunda-feira, já muito cedo, vendo essa movimentação estadual sobre a questão da boca, que é um vírus que atinge as crianças, principalmente nessa idade da educação infantil, nós reforçamos a questão da limpeza nos nossos centros para que a gente pudesse aí fazer uma prevenção. Quase como a gente fez na pandemia e com todos os cuidados nós estamos tendo com os nossos centros na questão da limpeza e também enviamos aos pais um recado sobre essa questão do vírus para que todos fiquem aí atentos a esse momento que nós estamos vivendo. Para mais informações, vocês podem também estar acessando o site da Prefeitura de Jaraguá, jaraguadosul.sc.gov.br. Eu volto com vocês. Obrigado, Jade. Alerta para os pais de Jaraguá.